E moradores da Avenida Custódio Dantas, no bairro Santo Antônio, estão sendo prejudicados por um esgoto a céu aberto e o acúmulo de água provocado por um vazamento. Joana Dark e família moram do outro lado deste muro. A passagem para dar acesso à casa está prejudicada desde que apareceu na rua um problema provocado por esgoto. De uma água que está um cano estourado aqui e de um esgoto que está incomodando muita gente. É uma fedentina muito grande. O excesso da gente passar para a nossa casa, nós não estamos conseguindo passar porque é muita lama. O mau cheiro aqui, muita muriçoca que está incomodando muita gente. E a gente tem criança aqui, a gente se preocupa. Com esse problema agora dessa dengue agora também. A moradora já levou o caso para o conhecimento da Caerne, mas até agora não recebeu nenhum retorno. Já vai fazer 3 meses que eu sempre ligo para lá no 116. Eles me dão 3 dias para resolver isso aqui, nada. Além de tudo que já foi mostrado, dona Joana conta que existe o vazamento de água bem aqui, o que provavelmente é um cano estourado embaixo da terra que acumula água, dificultando a passagem e ainda ameaçando derrubar o muro. Esse cano não é da gente. Não é, é da rua, mas está incomodando lá para dentro. O cano da gente não está quebrado. Esse aqui é de outra ligação que eu não sei que ligação é essa. Tem água, sim, potável. Desperdiçada. Onde tem muitos bairros aí sem água e aqui um desperdício d'água desse. Muita gente precisando de água enquanto aqui está um desperdício d'água desse. É. E o muro está aí, ó, rachou devido à quantidade de água. O muro está rachado, vendo a hora cair por cima da gente, fazer um acidente. Ela pede para que a companhia possa atuar e resolver os problemas que envolvem a rua Custódio Dantas da Silva, no bairro Santo Antônio. Olha, e sobre essa situação relatada na matéria, a Caerne informou a nossa equipe de jornalismo que irá ao local averiguar o problema e reforça que todas as demandas podem ser comunicadas pelo canal de telefone gratuito 115, pelo aplicativo Caerne Mobile ou através do site, que é o caerne.com.br, aí para tentar resolver essa situação.